obrigado a fazer essa ponte de madeira para não mexer com ele, entendeu? Ainda tem um pouco. Aqui já perdemos a Dona Luzia, disse que vai, mas vai ou não vai. Já já a gente vai chegar no Mucambo, viu? Que é o pessoal, esse barulho é o pessoal da tirolesa de volta, vai passar bem ali, ó. Epa, olha lá. Viu? Passou ali, pessoal da tirolesa. Devido aos matos a gente não tem uma visão legal, mas passou aí. Pé de pau, por nome Limãozinho. Ali é o final da tirolesa? É, essa é a chegada da tirolesa. Onde fica o rapaz que faz o freio aí, né? E a volta? A volta, por enquanto, é a pé mesmo. É 150 metros, né? Pertinho. É. A gente tem uma outra trilhazinha ali que dá acesso ao retorno. Pronto, pessoal. O rapaz passou na tirolesa e tá parado bem ali, ó. Que ali é o ponto final dela. Se você quiser ir até ali. Não, fica à vontade. Aqui mesmo. Deixar registrado aqui a galera ver aí. Então é assim, ó, que nós estamos andando aqui na trilha a pé, mas o Hernando disse que em breve vai ter o que aqui de novidade? Em breve vai ter uma trilha só para ciclista. Ciclista. Isso. Muito bem. Esse ano. Um percursozinho aqui dentro em torno de 2,5 km, com certeza. Esse ano ainda. Esse ano ainda. Tá aí, ó, a galera do Ibiapina aí que gosta de pedalar. E nós vamos ter bike também aqui dentro. Para alugar. É, para alugar. Pronto, já tem um cliente. Já tem As pessoas até têm uma bike, mas não tem um suporte para andar com ela. É verdade, Ou até mesmo não tem a bike e quer dar um passeio de bike. É verdade, a gente vai ter aqui no parque. E até um incentivo para a pessoa começar a andar de bicicleta, porque a bicicleta ela é muito bom para cuidar da saúde, né? Hoje em dia, a pessoa que mora numa esquina vai na outra comprar pão, vai de moto. Né? E a barriga crescendo. E a bicicleta ajuda muito. Então aí, galera, vocês que gostam de trilhar, de bicicleta, Mais uma novidade para o mês. Novidade aqui no IP Parque para vocês virem aqui de bicicleta. Viu? Pois, galera, chegamos aqui o ponto final. Tem uma subida aqui para quem tiver coragem. Eu vou subir. De novo, né? Subir aqui. Aqui é o ponto final da trilha que a gente iniciou lá no IP Parque e estamos aqui depois de andar 950 metros. Correto, Erlânio? Correto. Muito bem. E aquele povoado ali é o quê? O primeiro povoado aí é o pessoal da Lapa. Esse daí. Quero-se o nome dessa ladeira, né? Uma descida da Lapa, ladeira Pronto, tá ali a ladeira ali, ó. Eu percebi agora. Olha como a gente percebe ali a ladeira. Essa ladeira ali. Depois já é no final da ladeira, né? A Lapa. Isso. Aí depois desse povoado Lapa, tem a Vila Formosa lá em seguida. E a de lá é o. E depois da Vila Formosa que é o Graça, né? O Graça. É. Depois daquela sombra grande ali que tem, aqui é o Graça. Aí lá na frente já tem Mucambo, né? O açude de Taquara lá na frente. Pronto. Aqui a gente não percebe muito bem, a imagem não é muito nítida, eu estou dando um zoom aqui, mas a gente nota o açude lá no final, lá no fundo, viu? Depois do Mucambo, né? Isso. Fica... Ou seja, essa cidade bem aqui na ponta da água é Pacujá, é? Isso. Pronto, Aí o Mucambo fica por à esquerda aqui, que é muito bem, que dá acesso a Ibiapina e tudo. Isso. Pois pronto, pessoal, aí lá no fundo o açude do Arara, não, açude da Taquara,
E ali o Pacujá, bem aqui o Graça, Vila Formosa, não é isso? E bem aqui, Lapa. Lapa. Subindo aqui, pela ladeira ali, né? Ladeira Nova, chega em São Benedito. Inclusive agora eu estou notando um carro descendo ali, eu creio que seja um caminhão. Aquele não é nenhum dos dois, você tá pensando. Aquele barulho. Já é os guariba que estão subindo pra cá. Ele lá embaixo. Olha, Aí eu falei, pô, cadê o banco? Meu Deus. abusado. Aí foi obrigado a gente fixar com um prego lá pra poder... Fica. Eles são muito ariscos. Eles não gostam. Não, parece muito o barulho de um caminhão descendo. Então, pessoal, você que está assistindo esse vídeo, não sei se você vai ouvir esse som. Você consegue ouvir o som? Esse som é de macaco por nome guariba. Pequenininho assim, mas eles são fortinhos e tem a cabeçona grande. O barulho também, É, o barulho deles dá medo. É cearense. O que ele é seu? Já O que ele é seu? É baixinho, tem a cabeça grande. Tem, sonho anda em bandos também, às vezes eles vão lá pra cima, lá perto do restaurante. Guaribas estão voltando. Quando eles fazem esse barulho, é fome. E nós estamos aqui. Ai, Jesus. Isso é uma turma, talvez. Esse aqui é o prego. Então, esse som captado aí, lá no fundo do vídeo, digamos que perto daquela clareira ali, que faz parte da ladeira, descendo de São Benedito a Lapa, ali ó, é som de macaco. Guariba, nome popular. O Guariba é um macaco.